pasado a tomar. ¡Dale! Tocam sinos na torre, na igreja, arroz, maninho e alecrim pelo chão. A não falei. Vamos agora a caminho, vamos fazer uma macumba. Vamos fazer uma macumba ao caralho. E yeah. Então, eu necessito. Pô, manda essa merda para baixo. Oh, ele, pá! Sorri, está a ser filmado. Espera, para beber algo? Espera, para beber algo? Vai estar cansado. Só que aqui só vende água Sagres, puto. Vai estar cansado. Só que aqui só vende água Sagres, puto. Já viste? A cena? Alpa! Adiu! Já está! Bora! Olha os aí embaixo! Bora! Para que eu vou à frente para abrir caminho? Posso ir à frente, pá! Olha aí, olha aí, puto, vais ultrapassar pela direita aqui, tens-me o carro todo, puto. Estás-me a arriscar o carro todo, puto. Cabrão, mano. Olha para isso. Ué, cansadíssimo, pá. Uma coisa linda. Ali o... os famosos otarigos a carregarem para outros otarigos. Olé! Aí não tem saída, pá. Há bom de lá como a Miranda. E estamos a levar a Nossa Senhora da Aparição. Porra, só com uma precisão tivesse que levar para vocês os dois, estava tudo fodido. Obrigado.